Boa tarde, minhas senhoras e meus senhores. O Clube de Teatro tem o prazer de vos apresentar a peça O Príncipe Nau, da autoria de Ilse Losa. Pedimos, por favor, a vossa melhor atenção e silêncio. E, por favor, desliguem os vossos telemóveis. Divirtam-se. Compreendável, hoje é que vai ser. Estou muito ansiosa para saber o que acontece. Por isso, vou explicar pelo buraco da fadura. Não devemos poderes menos históricos, costuma dizer o rei. É sexta vez que há uma nova data de príncipes. Não precisa escolher um marido. Um marido não, um príncipe com sorte. Com sorte? Eu sei lá se é uma sorte casar com a princesa. Má língua. Ora essa, eu só digo que tu achas isso. De resto, quem tem a sorte dela? Os pretendentes aparecem cá em casa. E logo aos magotes. Raparigas da nossa lei, sem aqui meca. Aos domingos, depois das três, da igreja para a feira. E dali para as avenidas, para as transversais. E nem há mais para casar. Nem sinal. É que tu não és uma princesa e não tens nem castelo, nem fortuna. Virá hoje alguém que dê grado? Não parece. Príncipes como ela quer não existem neste mundo. Ou são gordos, ou são magros, altos, baixos demais. Dois demais, ou morenos demais. Ela quer um príncipe perfeito. Um príncipe perfeito. Já um gordo antes crescido neste castelo e nunca vi um príncipe perfeito. Ele faz que seja um príncipe com criados como eu, por exemplo. És magro demais. Pois lá está. E o cozinheiro é gordo demais. Estás a falar a sério, Aurora? Não pode ser a cara, rapaz. Pensaste com os tiros assim tão difícil de contentar com uma princesa Beatriz. Então, não brincadeira. E a sala para limpar? Carolina, está nas panais de serrão. Está cheio de pó. E tu, cozinheira, temos para que fazer? Passar o teu lugar na cozinha. Estou a ver que hoje não estou a jantar tanta hora, Sr. Mandriano. O senhor Marechal da Corte pode estar sossegado. Da minha parte está tudo pronto. Claro que eu preciso da escolha, sou príncipe com sorte. Vossa Excelência há de comer o mais saboroso, o mais delicioso jantar da sua vida. Diz lá. Deixe cá ver. Então, canja de galinha feita à moda antiga, lagosta ao natural, salmão cozidinho da Noruega, peru recheado, viado estufado, acabadinho vindo da bosca, vitela assada, torta de morangos, salada de ananás, ovos em fio, os melhores. Bocadinho francês, mousse de chocolate e muito mais. Ovos em fio. Ai, Nossa Senhora. Ovos em fio. Mas porquê que não será para mim? Não será assim para o Marechal da Corte que eu bato preguiçosos? Sai da minha vista. Ainda muito que fazemos outros 800 reais. Maria, tu se resolvesse, devemos sentar à mesa real, em frente aos ovos em fio. Mas a princesa é capaz de entregar todos os meus lindos planos. É vaidosa. Oh, se é. E sempre que rejeita um dos pretendentes, o rei fica tão furioso que não deixa de dormir o jantar. Isso já aconteceu. E 5 meses. Eu como de mim. E costumo dar horas. Ainda mais, tenho que ir consolar o rei. Podem crer. Não é nada fácil ser-se no chão da corte. É que ainda por cima, desta vez, só consegui desacatar 3 pretendentes. O que aconteceu, Sr. Marechal da Corte? Por que essa cara tristonha? Outra vez, mal do estômago? Pelo contrário, muito bem. Muito bem. Quer dizer que não tem fome, Sr. Marechal da Corte. Minha estimada mademoiselle e marquês da sua favorada, por favor, não use esses termos tão banais. Acho em si próprio um educador da princesa. Se tem fome, por acaso sou isso, vou entrar ao cozinheiro. Esse é que tem fome. Eu quando muito, ainda repito. Compreendeu, mademoiselle? Se a princesa Beatriz se dignar aceitar um dos pretendentes. Ai, que Deus queira que sim, uma vez tem que ser na pressa. Eu que não havia de ser hoje. Afinal, a princesa quer casar-se com um príncipe e não com um homem qualquer. Senhor Marechal da Corte, com um homem qualquer? O senhor perdeu o juízo? Por que está tão aflito? É por causa dos ovos em fio? De certo, não queria que a princesa casasse com o primeiro que lhe aparecesse, só para o senhor pudesse aborrear os seus ovos em fio. O primeiro que lhe aparecesse, essa agora. A princesa já desprezou 30 príncipes. É mais para concordar. Não é uma princesa qualquer. Fui eu própria quem lhe ensinou as boas maneiras. E fui também eu quem lhe disse para não aceitar o primeiro que lhe aparecesse. Nesse caso, melhor é a mademoiselle e ver se encontra o tal príncipe mais bonito e mais bonito.
Mas a gata borralheira, por exemplo. Outra bela outra precisa. Oxalá os encontre, oxalá. E há quem ache o senhor Marcel da Corte inteligente, excepcional, braço direito da sua majestade, o rei, mas o senhor não merece essa fama. São mais as vozes do que as nossas. Então, tudo em ordem, senhores Marcel da Corte? Tudo em ordem, Marcel. Quantos crises se apresentam hoje? Três, Marcel. Só três? Tem que ter, Marcel. Mas, de facto, só são três. Não é tarefa fácil essa de encontrar príncipes, para fazer deles, príncipes que são fortes. Em muitas terras já não há uma. Em outras, são velhinhos com barbas brancas. Se a princesa Beatriz não se lembra desta vez, não sei o que sabe fazer. Perfeitamente! Sim, aquilo é, senhor, porque não vou roubar nada. Penso que ela sabe o que se faz pelo mundo, era o senhor que pensou ela adormecer, às pás, rupesar e lá fazer... Baixa! Concentrei-me em milhões de presença! Mademoiselle, eu contratei apenas para educar a minha filha. Faz por se retirar e usar a princesa ao vestido para a sala dos príncipes. Então, se queres achar da corte, os seus pretendentes de hoje? Sua Alteza, principal ligado da terra dos 30 mil habitantes. Sua Alteza, o príncipe Arthur da terra do Penaco. Sua Alteza, o príncipe Auster da terra de Malandro. Material furado, senhor Marcial da Corte, preenchem tradições, passagens grandiosos, mas também notáveis, melhores dos três ainda austeram. Não, que eles são um castelo muito grande, atualmente têm como de bom homem e não odiado pelo povo. Que eles tenham piedade de nós, que passam por um canto, precisa se resolver hoje. De acordo, Marcial, também esse meu bom. Já se desperdiçaram 6 jantares noivados. Senhor Marcial da Corte, é por causa dos jantares noivados que o senhor prova o meu desejo. Por amor de Deus, Marcial, não pense isto desse seu meu seguidor. Prova desejo vosso majestade unicamente pela economia, como está de acordo, da prosperidade do país, e já se vê, por causa da felicidade da princesa. Bem, bem, e quem sabe uma coisa? Se a minha filha não se resolver hoje, eu vou castigá-la duramente. Eu estou farto! Sabe a vossa majestade que se apresentam três príncipes ilustres. Entre a vossa mão azul e espere um momento, por favor. Insisto, senhor Marcial da Corte, chama a minha filha. Estou cansado de tudo isto. Quem puder ir à pedra com um tempo tão bonito. Em vez disso, coitado de mim. Tenho que estar aqui a ver como a ordenosa da minha filha vai desfazer os últimos pretendentes que o Marcial da Corte conseguiu desencantar. Mas dessa vez, as coisas vão correr como ela pensa. Eu vou-lhe mostrar o seu outro mandar aqui neste castelo. Ai, que temos este, temos este. Meu pai, mandou-me chamar. Alguma novidade? Não te passes estendida, Vícius. Bem sabes do que se trata. Vamos ter um espetáculo divertido. Acabem com os parvícios. Para sair os Beatriz, se tu hoje também desombar dos príncipes que vieram longe por tua causa, o espetáculo vai acabar mal. Meu pai, então o que é que pensa de mim? Então, não me ia comportar entre os ilustres senhores que desejam desposar. A mim, uma princinha tão modesta e sossegada. Eu sou educada e sei como devo proceder. Oxalá, minha filha, oxalá. Sua Alteza, príncipe ligado para a terra dos 30 mil habitantes. Desde a vossa majestade e a princesa de Cris, uma pergunta. E primeiro de me oferecer esta pena, o significado que indigna dos seus habitantes. Ai, que alto que ele é! Parece a torre da igreja! E é magro como bacalhau. Olha, seja bem-vindo, príncipe torre de bacalhau. Delicioso, princesa, delicioso. Mas, olha, isto é um atrevimento. Um atrevimento? O príncipe torre de bacalhau, isto é um atrevimento. Basta, príncipe. O príncipe Aligato tem razão, isto é um atrevimento. Perdão, príncipe Aligato, mas pode querer que gostei muito. Lamento que minha filha tenha sido inconveniente. Tem cautela, Beatriz. Ou avisei-te e volto a avisar-te. Sua Alteza, o príncipe Arthur da terra de Naco. Muito boa tarde, não está? Muito boa tarde, princesa Beatriz, que gentileza ilumina as meus olhos. Posso oferecer-lhe esta prendinha. Muito estilista, mas com certeza, sem valor nenhum. Para que este prendedor com tantos tributos extraordinários. Ai, que chuchudo que ela é! Tão coradinho! Parece um pudim de morangos! Seja bem-vindo, príncipe pudim de morangos! Delicioso, princesa! Delicioso! Princesa! Sabe o seu famoso príncipe Arthur? O
nunca ninguém me ofendeu. Nunca fui insultado por ninguém. A princesa é a primeira pessoa que usa zumbar por mim do príncipe do Bonaco. Sou a primeira que usa zumbar do príncipe do Bonaco. É um elogio ser a primeira, sabe? Cala-te. Não há pena. Está nas nossas brincadeiras, longe mais. O príncipe Arthur tem razão. Perdão, príncipe Arthur, mas pode ter gostado muito. E lamento a minha filha por esse teu inconveniente. Nunca mais depois de pés as castelas do estado. Isso pode estar certo. Bravo, bravo. É assim que eu gosto dos meus portugueses, só. É assim, ó. Oh, uma maravilha. Valteza, o príncipe Austero, que é a minha mãe. Saltemos, está? Dois homens de ser Beatriz. Mademoiselle, eu vou experimentar a reconhecer, mas olhe com atenção. Com certeza vai reconhecer. Mas, com atenção para aquele queixo que mais parece um nabo. Seja bem-vindo, príncipe nabo da Nabolândia. Quase me esqueci de princesa Beatriz. Estou-te na frente, assim. Agora, desejo muita felicidade para a gente nas castelas. Espera um momento. Tchau. Antes de mais, quero também. Tenho a ouvir que tenhas a minha filha. Mas quem quer que assistas-me? Eu lamento que a minha filha tenha este inconveniente. Eu era para ti, minha filha. Já todos os príncipes que cá vieram têm feito aos teus olhos, andas conheceres mais de perto. Já estou farto das tuas zombarias e da tua vaidade. E já preciso ir à festa urgentemente e de sossego. Resolvi que a partir deste momento vou entregar ao primeiro homem que entrar neste castelo. Seja o que for, músico, príncipe ou até pobre. Mas tu não oh, sim. Mas eu não se inquiete. Será lá o meu rico paizinho, homem de um desses músicos ou pobres de pedir? Não, não, impossível. Vamos para menos. Sabe a vossa, mas está dentro do portão, está um pobre músico, para deixar em mim. Não, espere, minha bombinha, uma canção de dinheiro não fará mal, pois não. Senta-te lá, se achas agora. Muito boa tarde, mas está muito boa tarde, professora Beatriz. Espero que me diga os momentos de atenção e paciência. Canta, vamos. Estamos ansiosos por te ouvir. Havia tempos uma donzela no castelo da abundância. Jovem afortunada e bela, porém, um poço de arrogância. Sentada no trono majestosa, toda ela esplendor e travessura. Desprezava, tracista e vaidosa, os príncipes que vinham à sua procura. A donzela ria e traçava, sem piedade, sem dó. Mas o tempo, esse não parava, e deixou-a, por fim, ficar só. Há pouco ainda lá subia, no castelo da abundância, tanto solitária e fria, símbolo da vaidade da arrogância. Bela canção! Não há, seis Beatriz? Já ouvi melhores. Mas evidentemente. Mas está. Você já ouviu mais alguma? Não, eu cá por mim fiquei satisfeito. A pior voz da minha filha é igual a ocasião para ouvir a todas. Esta casinha. Com certeza, a música é uma casinha muito mais própria e agradável para já ouvirem canções tão bonitas. Não é verdade? Meu pai! Isto é perfeitamente ridículo! Então isto quer dizer que... Que dou a minha filha como recompensa para ser ali um poema. Isso é o meu normal, muito obrigada. Levem já, preciso urgentemente do tempo. Não, não está no meu pano. Que nojo! Paizinho, paizinho justo. Não, mas não me importa casar com aqueles príncipes que nem do queixo comprido. Ah, o nada na Avalândia. O Moody também tem um queixo que se veja. Estás muito bem servida, então. Não podia. Mademoiselle, não pode deixar que isto aconteça. Diz, acabaram essas mademoiselles. Agora começa a tua vida. Vai estar, tenho certeza. Não pode. Para cima, está? É que voltemos a encontrar com o caminho. Não. Papá, mademoiselle. Papá! O cozinheiro manda perguntar se já conseguiu jogar. Que ótimo, pela janela fora. E nunca mais venho falar. Jantares nem quatro, entendido? Agora deixe-me descansar. Preciso de sossego urgentemente. Amanhã o papel está cedo. Thank you.
Estragadas e escuras. E eu tinha alguém que tem umas mãos macias, sedosas, branquinhas, suaves. Estas unhas. Antes eram da cor das trejas. Olha, menino. Olha como é que está. Está a ver as trejas. Este cabelo não é lavado há quanto tempo? Não tenho é para shampoo? E este vestido? Tive de cozer aqui uns remendos todos. Desde que aqui cheguei não tive um único vestido novo. A Mademoiselle, a minha querida Mademoiselle, estão falando nada, dizia que isto da vida dos pobres era muito mais fácil por não terem responsabilidades e essas coisas. Mas ela estava enganada. Ela sabe como é difícil se uma pessoa ter de se levantar de manhã e correr de um lado para o outro, limpar a cozinha, fazer as camas, limpar tudo o que é de sítio, aquele cantinho que eu já limpei, fazer o caldo, e dar comer aos coelhos e até entrançar cestos para ganhar algum. Também é difícil. Podia andar de Rolls Royce, ter vestidos de lindos, de veludo, andar com a Mademoiselle, já tenho saudades. Mas não tenho que estar aqui. Comam carinhos. Pelo menos, os coelhos têm uma boa vida, todo dia a brincar, a divertir, a sair comer, a dormir. Foi muito castigada, podem crer. Não sei qual de nós é que foi mais castigado. Cá chego eu, fatigado, tanto andar, entreter as pessoas com as minhas cantigas. E a minha mulher, nem sequer que eu vou descascar as batatas. Que falta de habilidade. Deixa eu ver se tens uma panela ou não, pode ser que me surpreenda. E nem uma panela ou não. Ai, no que eu me digo. O rei pegou uma boa partida, podem crer. António, sabes que na corte não era eu que fazia isto. Era tudo os criados. Ah, aqui não adianta nada, os criados. Aqui não limpa o papel, nem nada. É muito claro. Mas tu, olha, já vês o quanto eu me tenho esforçado, o quanto me tenho vergado, aprendido uma série de atividades que nem sequer sabia que existiam. Olha, não sou boa aluna, bem sei. Tenho gostado de habituar esta vida de pobre mulher. Sem carro, sem vestidos, sem andar pelos caminhos a pé. Nem vestidos, nem Rolls Royce. É o que importa neste momento. Vá, vamos atuar. Vou buscar a minha viola e já está. Eu não sei cantar. Vamos atuar. Havia tempos uma donzela, no castelo da abundância, já bem afortunada e bela, porém, um poço de arrogância, sentada no trono majestosa, toda ela esplendor e travessura, desprezava a torcista e vaidosa, os príncipes vinham em sua travessura. Para, não quero dizer essa canção, é tão feia. Achas feia? Ao teu pai agradou bastante e pagou um alto preço por ela. Olha, mas eu estou preparado de opções. Uau, dei-me um tasco. Ela está a trabalhar. Ele vai-se embora. Só por ter dito que achava a canção feia. Então porquê que não ia deixar feia? Se contar a minha história, se essa história acaba mal. Se ao menos disso, quando mudei, tenho modificado tanto. Quando tenho esforçado, apesar de não estar habituada. Pela mais pequena coisa, ele deixa-me ficar e vai-se embora. Vai lá para a vidinha dele. Ai, preciso ter uma paciência. Esta casinha, quem é? No musicatório, alugamos de supermercado aquela lindeza. Ai, coitada, não sei quem vai comprar aquele cesto, de maneira como é uma trança. Isto é trabalho rápido e perfeito, com uma das máquinas mais modernas a motora. Como te chamas? Beatriz. E de onde vieste? Longe, da terra do rei do castelo da abundância. E bem? Mas a ambulância, com certeza, era para ele e não para as senhoras que chamam a Beatriz, embora seja um limão. E lá na tua terra, não aprendeste a interessar cestos? Não, não aprendi. Querem ver, mas... querem ver que... Peraí, tu frequentaste a universidade? O que aprendes então? A falar francês, tocar piano, pintar flores... Ouviram? Mas ouviram bem. Ela sabe falar francês, tocar piano e pintar flores.
veio de uma terra lá muito longe, onde governa o reino do castelo da abundância. Esse castelo é tudo abundância. E as pessoas ganham vida a falar francês, a tocar piano e pintar flores. Madame, estimada madame, este cesto é para o reino do castelo da abundância, para lá o nosso piquenique. De certeza que a madame trabalha para a cor, com tanto jeito para tarde, o reino vai esperar os seus serviços. Anda, fala um bocadinho de francês para a gente ouvir. Eu não sei daqui porquê. Eu fiz logo mal, fiz, não tenho casa própria. Batidos, devia ter batido. Mas menon, madame, menon. Eu pretendo e pretendo ter não ouvir o piano. Ah, pois é. Eu já me esquecia. Madame, eu tenho uma casa cheia de luxo. Candeeiros de cristal, cadeirões de couro e colchas de seda. Falta só o piano. Esse não cabia lá dentro. Então, madame, traga as costas. Posso ver? Fala francês, monsieur, madame. E figurinhas com pizza. Toca piano, então tentarei agora. Beijo a nossa delícia. Oi, monsieur. Menina, madame. Bonjour. Bonsoir. Salve, claro. Não cantarei. Beatriz, arranjaste amigos? Arranjamos amigos. Ela diz que fala francês, toca piano e pinta flores. Bem, bom, tu me atendes essas coisas. E entras a ser escopo de uma máquina ao motor. Nós vimos, olha o quilo. Que horrível. Fazem nada a gostar dela. É uma criatura digna de compaixão. Está agora que a casa de flores de comida está a ficar exposta. Boa noite, madame. Boa noite, monsieur. Boa noite, au revoir. Olha, tem a sua vida. Está depois bonita. Está bonita, está. Temos um verão quente este ano. Bastante quente. Linda época para casamentos. Nós casámos no inverno. Estava a ajudar. Nunca passei tanto frio em toda a minha vida. Até tremias. Não havia fogão em casa. Olha, a noiva do príncipe na Abanabalanda ainda mais chove. A noiva do príncipe na Abanabalanda. Mas ele vai casar. Vai sim. Contaram-me lá na aldeia. E quem é a noiva? Ninguém sabe. Dizem que ele demorou 6 meses a encontrar uma que lhe agradasse. Afinal, tu também podias ter casado com ele. Podia. Mas achaste que o peixe muito comprido. E, afinal, arranjaste o marido com um queijo bem vistoso. Mas tu és bonita, António. Bravo, bravo. A minha mulher acha bonita. Desce um beijo. Agora, outra novidade. Outra. Ao conversar com a gente da aldeia, fiquei a saber que precisavam de sol para descascar batatas no corpo do príncipe. Não. E como tu és uma artista de descascar batatas, não deve haver muita gente igual. Fui lá dizer isto, mas aceitaram. A mim? Para descascar batatas? Olha lá, o castelo não fica muito longe das pessoas. E tu consegues tirar uma casca tão fininha com o papel. E pagam bem ao pessoal competente. E tu à noite, eu à noite ia-te lá buscar. E tu fazias os possíveis para desviar um bocado de tua carne assada. Há já tanto tempo que não como. Me diz. Acho que eu não estou a perceber tudo, de certeza também. Mas para falar as coisas. É que agora que eu estava habituado a trabalhar aqui, logo este vai trabalhar no outro lado. Ainda por cima, na murcha. No castelo do príncipe Nardo na Abalândia. Olha, eu nem sei se serei capaz. És capaz, tenho certeza. Duvido. Havia em tempos uma donzela no castelo da abundância. Jovem afortunada e bela, porém, um poço de arrogância. Sentada no dela, esplendor e grossura. Desprezava, tracista e vaidosa, os pensos que vinha sobre a cor. A donzela ria e tropeçava, sem piedade, sem dó. Mas o tempo, esse não parava, e deixou-se no fim ficar só. Há pouco ainda lá se via, o castelo da abundância, está de solitária e fria, símbolo da vaidade e da arrogância. Mas eu não me transformei em estátua fria, António. Graças a Deus. Ah, olha, ajuda-me a levar-me isto para dentro, porque eu tenho de ir apanhar a roupa, senão molho. A chuva está boa. Consegues? Ai, minha querida roupinha. Oh, my God.
Resposta ainda não chegou. Há mais de meio ano se foi embora para procurar a noiva. Demorou muito tempo a encontrar uma desagradável. Quem é ela, afinal? Ninguém sabe, daqui o príncipe quer fazer uma surpresa. Estou mortinha por ver a noiva. Também eu. Deve ser lindíssima, cabelo rastoso como orelha de fio, e olhos grandes, azuis a brilhar como as pessoas. E uma pele tão delicada como a dos peixes, e uma boca tão vermelha como a do vinho tinto, e mãozinhas tão finas e pequeninas como as das aves em pomba, e uma voz tão grossa como a do lobo mau que comeu o capuchinho, e as mulheres tão compridas como as do lobo. Acaba com brincadeira, não és capaz de nada, sério. Aposto que lindo como sou. És tolo! Mas vossas chapadas imaginam sempre as princesas mais meninas do que as outras raparigas. Mas o que está mais belas são os vestidos ricos. Se eu, por exemplo, trouxesse um vestido de Natal de Ouro, de Bruxela, podia muito bem passar por uma princesa. Olá, se podia. E se uma princesa utilizasse os meus vestidos? Coitada, ela precisa de mim. Olha, sabes uma coisa? Ou comigo, ele grava mais comigo do que contigo. Então, a sala está bonita. Está toda contente. O príncipe vai estar arranjado. Deve estar achado de um momento para outro. Telefonou agora da estação. E não sei se consigo. Anita. E os meus automóveis? Ou bicicleta? O pé! Cão! O cão! Muita calma. O príncipe não me deu para nós, mas para entrar da princesa. Afinal, nunca por isso que eles foram embora. Senhora Carnita, claro que é Anita. Isso nem se pergunta. Agora, vamos ter que esperar com paciência. O senhor Machado da Corte não sabe como ela chama. Isso é curiosidade mais. O príncipe quer fazer-nos uma surpresa, mas tem que esperar com bastante paciência. Claro, o senhor Machado da Corte sabe tudo. De onde ela vem, como se chama, se é bonita, se é feia como rugas. Se vem de automóvel, se vem de pé, ao pé coxinho, como elas venham. Só não dizem ninguém, sabe porquê? Porque se desmancha para dizer. Mas no realismo, é de as dares. Não me deixam ajudar, senhor Machado da Corte. Não querem que faça coisa alguma. Dizem eles que o meu ofício é animá-los. E se eu não lhes fizer, eles te dizem, coitadinhos, olha aqui, ficam todos abasbacados a olhar para mim. Ai. Desculpa. Ah. Cá. O que foi? Quem é aquela? Mamãe. Ai, não acredito. Olha, eu explico-te. Esta é a madame. A madame tem coisas. A madame que, olha, fala francês. A madame que pinta flores. A madame que faz tudo mais alguma coisa. Muito obrigado, eu estava pronto. Muito obrigado. Esse sábado me agradeço. É um santo, é um lugar no céu.
que se passa ali com a avestruz? Estou sem tudo. Olha. O príncipe! Venham! O príncipe! Oi, boa tarde! Olá! Está de cordeza? E para que é? Está tudo preparado? Tudo mais tarde. Rejuntos podes em grandes pedras. Ouço lá, pessoal, que não gosto do nosso trabalho. Mais uma pergunta. Já não devia estar cá? Calma, Sr. Machado da Corte. A noiva não tarde. Vou examinar a sala para ver se vocês fizeram tudo mais bem. Olhe bem para o chão. Mas que pensa esta pouca vergonha? Perdão muito, Leite. O chão já devia estar limpo. O que aconteceu foi? Nós contratámos uma pobre criatura para dar uma ajuda ao cozinheiro, nos dias de festa. Não gostava, se eu disse que ela tarde, muito bem. Mas há tempinho, aproveita logo para roubar. E quando a boba se meteu com ela, tratou-se roubo. E queria ter outros dias de desculpas, comer de manhã à noite, não sei o que estou. E como estamos em dias de festa, eu desculpei-te por aquela vez. Então, e onde está ela? Fugiu. Está lá fora, à espera do músico. Eu vou ver a janela, vou ver se tem alguma coisa. Já estou embora. Já estou embora. Será aquela ali no cordão? É ela, Alteza! É ela. Alguém pode chamá-la, se faz favor. Ela vai, fecha. Vai castigá-la, Alteza. Calma. Vamos tudo para cá. Uma velha desgraçada. Eu entendo mais a presença do príncipe austero. Francinas, mais muito longe. Como é que te chamas? Beatriz. Madame Beatriz. E onde moras? Backstreet, número 15, meu marido, música António. No Backstreet, número 15, uma rua elegante, com uma casa que atinge cheia de quadrinhos com flores pintadas. Cala-te, boba! E agora chegas, já não estou farta de ti. Ainda agora ela chegou, já estou farta dela. Também estou farta de ti. Olha, gostas de trabalhar no meu castelo? Gosto sim, só de ti. Então porquê nos roubaste todos no primeiro dia? É que... Diz lá, preciso saber. Ervitei assada, batatas e o meu marido tinha fome. Ah, não fujas. É não mordo. Olha, faz-nos aqui um bocadinho de companhia, tá? Vamos aqui, mas não quero saber. Paciência. Vai embora. Tem uma sala de acordo. Já está cá atrás. Quando lançar, tudo o que quiser. Então, e os outros? Os primeiros devem estar mesmo a chegar. Já os mandei buscar à estação de Osmóvel. Muito bem. Está tudo. Mas me permite uma pergunta. Há bocadinho disse-me que ainda não tardaria a estar cá. Mas ainda não chegou. Estou preocupada. Talvez tenha de acontecer alguma coisa. Minhas senhoras, meus senhores, tenho uma pergunta para vocês. Vocês acham que eu sem noiva posso puxar o meu casamento? Não pode. Não. Pode sim. Não. Como? Pode casar comigo. Oh! Quero-vos anunciar uma coisa. Aqui está a minha noiva. Eu estou casada. Ah, sim? Nós já tínhamos casado. No inverno. Um casamento feio. Os casamentos devem ser bonitos. Não. Sim. E o que agravava tudo era ela achar-me feio, antipático e mau. Mas parece, entretanto, se foi habituando ao meu aspecto e à minha maneira de ser. Ah, António? O músico da moda, o da viola. Ah, mas como é que isto não pode ser? Quer dizer isto, Alteza? Está a brincar connosco? O músico! O príncipe! O músico! E foste tu, este tempo todo, diante dos meus olhos, foste o príncipe para a bomba. Sim, pode ser. O príncipe na Navalândia, teu marido. Sim, professor. Tu queres cumprir como não? Mas tu és bonita, Antónia. Austero. Austero! Olha, nem sei como é que vem da missão. Mas espera, mas vocês não sabem a palavra francês, trocar de linha e vim dar flores? Oh, que eu sei fazer isso tudo. Achas que era mentira? Olha, não era mentira, não. Mas vocês não me quiseram acreditar? Então, mas como queria que acreditássemos se encontrámos a descascar batatas? Ai, a vida tem cada surpresa. Mas olha, esta não me entra na cabeça. Uma madame? Pois, um príncipe. Pois, carne de vitela roubada. E depois, um príncipe e um castelo. Alguém pode explicar? Bom, sou eu. Vou-vos contar uma história. Vou buscar que a minha mãe está 3 anos depois.
uma vez uma princesa chamada Beatriz, que vivia no Castelo da Abundância. E lá príncipe toda a parte pediria a mãe em casamento. Mas a princesa gostava deles, porque era vaidosa e arrogante. Por fim, só restavam, além de alguns príncipes velhinhos e arruinados, mais três. Mas a princesa também se riu deles e desprezou-os a todos. Então, Sua Majestade, o rei do Castelo da Abundância, o pai da princesa Beatriz, farto de aturar uma filha invidenta, disse que ia dar ao primeiro homem que aparecesse no castelo, fosse ele músico, príncipe ou pobre pedido. Ora, apareceu um músico, cantou uma canção muito linda. Era tão linda, não era? Era. E o rei, que gostou muito de ouvir, deu ao músico o António, eu, o príncipe nada na Malândia. Agora, o resto é fácil de alinhar, ou não achas? Fácil, fácil. Esta gente toda, acha tudo fácil. Mas eu não percebi nada, está a ouvir? Chegam os primeiros convidados. Depressa, eu mando-se ao fundo. Sem ninguém. Mas a vida que amargou, podem ter a certeza de maior desgraça a salvou. Ficaste eu para levar em vez de tornar a animar aquele pessoal que não esperou por mim, trabalha tão mal. Mas como sabem, temos festa. Por isso só me resta convidar-vos a vir, certo? Gostarei de assistir ao casamento de maior importância, aqui e na Terra da Abundância. Vim de cumprimentar Sua Majestade e Mademoiselle de Fanfarronade. Príncipe Nabo, Sua Alteza e Beatriz, a famosa princesa. A mim também, Marcelino, povo da corte e bailarina. E agora, amigo espectador, uma salva de palmas, por favor. Eu sou Rita Trotz, fui jubilada, rainha mais salva de corte. Eu sou a Mara Miguel do 15 e fiz de Mademoiselle para a foto. António e Príncipe Nau. Sou a Carolina Santos, do 8º A, e fiz Princesa da Beatriz. Eu sou a Carolina Santos, do 8º B, e fiz Marcelo da Corte e do 2º Rapaz. Eu sou a Vera Duarte, do 8º A, e fiz Primeira Rapariga, Morgan e Príncipe. Eu sou o Tiago Neto, do 8º B, e fiz Primeira Rapaz. Fiz de criado e primeira rapariga. Sou a Camila Pereira, de 6D, e fiz de cozinheiro, principal de Tuca e terceira rapariga.
devolvo. Realmente fomos nós que fizemos este espetáculo. Mas para isto acontecer, existem duas pessoas muito importantes para nós. A professora Julieta e a professora Celeste, que eu peço um forte aplauso.